Pauzinho. É porque tá. Olha o pauzinho dela. Não, porque já tem pequeno, tá faltando um grande ali. Então, vamos explicar para as pessoas. Se vai fazer no fogão a lenha, tem que esquentar Sim, o forno antes, o forno, né? Já tá quente, ó. É, já tá quente. Bem do quente. Café da manhã, né? Porque a gente começou bem cedo hoje, né? Uhum. Então ele já tá bem quente, não consegue nem pôr a mão. Aliás, dá pra gente fazer um bolo já para aproveitar o forno também. Tá bom, mas o bolo depois, tá? Primeiro ou depois? Não, porque só tem um liquidificador, então... Um de cada vez. É, um de cada vez. Ok. Arroz de sobras. Arroz de sobras. Eu tô aproveitando também o fogo, ó. Tô fazendo aqui um chá de hibisco pra lavar o cabelo. Isso pode ser mostrado, né? Pode. Junto. Pode. Porque... Você vai lavar o cabelo com isso hoje? Sim. Agora eu vou deixar ele esfriar. Qual é o efeito do hibisco no cabelo? O hibisco, o meu cabelo, ele é enrolado, né, Chico? Então, ele hidrata, ele também combate a queda, ele dá brilho. E eu não preciso usar outras coisas para lavar o cabelo. Só ele é suficiente. Peraí, velho, sabão. Não. Sem sabão? Sem sabão. Você lava sem sabão? É, não fica sabão. Coçando? Não. Você não usa sabão? Não. Não sabia isso. Não uso sabão. A Lucinete também foi lá em casa, ela falou que lavava o cabelo dela com um negócio lá com não sei o que era e não usava sabão. Eu lavo, assim, para ele não acostumar, eu lavo uma semana com enzima. É, porque senão ela acostuma, verdade. É? E uma semana com bicarbonato. Ah. Aí eu lavo como se fosse shampoo e depois eu coloco um chá qualquer. Ou às vezes eu dou uma última hidratada só com enzima. Posso cheirar seu cabelo? E quando ele tá... Claro! É. Tem cheiro do quê? Tem cheiro de vida, de natureza. De natural. É. De cabelo natural. É. Não tem cheiro de... Perfume. Não, isso não, não. Não, mas podia ter aquele cheiro rançoso, Sim. ruim. De... Às vezes, Chico, tipo assim. Depende dos seus pensamentos. Duas, três vezes ao ano eu lavo também com sabão de cinza. Duas, três vezes ao ano? Ao ano, aí eu uso sabão de cinza. Por quê? Sabão de cinza, mas é com óleo de coco, tá? Não com gordura. Tá. Feito, é um vegano. Porque aí ele vai limpar mais os folículos, né, capilar. Só que daí, como ele deixa o cabelo muito seco, aí eu uso um óleo de cártamo para hidratar. Uhum. Óleo de cártamo, passo depois que eu lavo. Mas é duas, três vezes ao ano só. Não precisa mais. E o couro do meu cabelo, se você vê, ele é super limpinho. Não tem caspa, não tem coceira, não tem absolutamente nada. Então, pensando bem, né? Esse vídeo era de arroz, a gente já tá derivando. É. Mas tudo Porque bem. Porque aqui é assim. Aqui é assim. É. Mas você pensa bem... Originalmente, a gente não devia lavar o cabelo. Não era uma coisa comum, né? Não existia sabão. Sim. Quando a gente era lá pra trás, né? Lá nas cavernas ainda. Lavava só quando entrava na no água, rio. É. Ou chovia, tomava chuva. Não, antigamente, quando a gente era criança, por exemplo, a gente não lavava o cabelo. Tudo bem que vivia que é pioio só. Nossa, não, peraí, mas você tem que falar que você ficou até 18 anos na roça, né? Sim, então era até lavaram... 22 anos na roça. 22 anos, então não era comum vocês lavarem o cabelo. Não. Lavava os pés, as partes. É, chegava da roça, lavava os braços, né, porque a gente mexia com fumo.
Então, mas a gente trabalhava com manga, de calça. Então, sujava o quê? Mão e pé. Uhum. E aí, se chegava, lavava com os braços, com mamão verde, o leite do mamão verde. Ah, é? Porque era o único que tirava aquela liga do fumo que grudava. Sei, uma colinha, né? Então, o pai tinha a gente tinha uma bica, não tinha chuveiro dentro da casa, né? Não tinha chuveiro, aliás, lugar nenhum. E tinha uma bica lá fora, que é onde lavava roupa, lavava louça, lavava verdura, lavava tudo. Tudo. E nós. Os pés também, vocês botavam o pé na bica. Aí tinha uma tábua assim, né, na bica, que é onde a mãe batia a roupa. E a gente colocava o pé nessa tábua, esfregava e ia jogando assim. Você colocava o pé, esfregava bem e ia jogando água. Então a gente lavava do joelho para baixo, do cotovelo para baixo e a cara. Pronto. Acabou. Pera, minhas partes ali. Não. Só em sábado. É verdade. É, lógico, Chico. Gente, eu sei que muita gente vai achar nojento e tal, mas pra gente era natural. A gente, era natural não tomar banho. Era lavar só isso. Tanto que a toalha que a gente se secava... Era a mesma pra todo mundo? Era a mesma pra todo mundo. E ela era, parecia um pano de chão encardido. Porque, na verdade, era um pedaço de saco, né, Chico? De saco, de açúcar. Ah, ela tá adorando as histórias. É, porque ela não tem... Você não sabia chocada, isso, né? Não. Chocada, eu sei que muita chocada. Gente vai ficar chocada. É. Mas eu falo que a gente vivia que nem índio mesmo. É. Mas era natural, né? Sim, pra gente... Não, ninguém... todos sobreviveram, ninguém ficou mal, né? E ó, lindeza que nós crescemos. Pois é, olha só que lindeza. É. E era assim, Chico, a gente... E ninguém fedia, por quê? Não fedia. Porque todo mundo tinha o mesmo cheiro, ou seja, todo mundo fedia. É, era o mesmo cheiro. E ninguém sentia o fedor de ninguém. Que legal. Então, ninguém fedia, na verdade. E o fumo, acho que também sobrepunha o cheiro de tudo, fumo, né? O fumo, eu acho que ele combatia, né, muita coisa. Pode ser, não, porque ali é... Porque o fumo não combate purgão. É antibiótico, é verdade. Couve, essas coisas. É, pode ser mesmo, viu? Então, o fumo, ele já combatia, eu acho, algumas bactérias. A males que vem para bem. Exatamente. Exatamente. Legal. Escuta, vai sair um arroz hoje? Vai. Ok. Vai sair, então, uma... Vou deixar isso aqui esfriando, que daqui a pouco eu vou lavar. Isso aí é para o cabelo. É. E, então, nós vamos começar aqui. Começa do começo. Esse é um dos pratos que fazia muito sucesso no meu restaurante. E eu também nunca tive desperdício, né? Nem no restaurante, nem em casa. A gente nunca teve desperdício. Então, era um prato que fazia muito sucesso. Ele, só que no forno a gás, ele demora um pouco, porque ele é bem cremoso, sabe, Chico? Ah, ele é cremoso, você vai fazer uma pasta. Não, não é que nem se fosse um... Não, depois de assado, um arroz de ele forno. Fica durinho. Ah, entendi. Você vai cortar depois, é um você vai mostrar o final. Claro que eu vou mostrar. Ah, então. Daí você vai cortar e você vai ver como que ele... Ah, eu pensava que era um arroz de forno. Não, não. Não é arroz de forno. É. Então a gente aproveita aqui... É até uma pena fazer isso, porque as galinhas iam comer feliz da vida. Esse arroz, né? Esse arroz, porque elas amam. Mas como tem bastante, então hoje vai ser um prato... E ele pode ser um prato único. Uhum. Porque ele tem fibra, ele tem proteína e ele tem carboidrato. Sacia. Sacia. Uhum. Então aqui vamos colocar 3 ovos de galinha feliz. Uhum. Se você não tiver galinha feliz, peça desculpa aí para as outras e os dela mesmo. Isso, das galinhas infelizes. Das galinhas infelizes. Vamos... Só 3 ovos para isso? Só 3 é o suficiente. É, para dar liga. Se for vegano, Chico, não precisa nem pôr ovo. Aí põe o quê? Põe... Chia, linhaça? É, a água da linhaça ou purê de maçã. Purê de maçã também faz o mesmo efeito do ovo. É? Aqui. Isso é novidade para mim. É, purê de maçã. Mas aqui a gente não é vegano, né? Então a gente vai fazer com ovo. Aí a gente vai colocar mais ou menos 1/2 xícara de uma gordura qualquer. Eu não gosto de usar óleo vegetal na alimentação. Então eu vou colocar aqui um pouco de manteiga de garrafa. Ah, isso é manteiga de garrafa que você tava no fogo ali, né? Isso, por isso eu tava esse derretendo. Gato aqui, olha onde que ele tá, fia. Gente, ele é cego e eu acho que ele é insensível. Pode ser. Ele não sente a quentura. Por isso que ele tá aí. Cuida do Jerry, senão ele não vai deixar a gente fazer o filme. Ele ama ficar no fogo, gente, eu não sei. Mas então talvez ele tenha uma coisa de baixa pressão e aí quer calor, né? Pode ser. Põe ele na cama, Sophie, e lá tem coberta, ele vai ficar bem. Então eu vou usar aqui... Banha de porco. É. Banha de porco. Manteiga de garrafa. Manteiga de garrafa. Veganos saiam da sala, porque vegano não é pra vocês. Vegano usa óleo de coco. Azeite ou óleo de coco. É. Que vai dar o mesmo efeito.
Eu cozinhei muito comida vegana também, sabe? Então eu sei as coisas que substituem. Então aqui, ó, meia xícara dessa gordura. O arroz já tem sal, né? Mas porém, você tá falando três ovos, meia xícara, mas a pessoa pode botar mais ovos se quiser, né? Pode, claro, E a gordura também é variável, né? Sal com ervas. Esse sal é um sal temperado que eu faço. Quem quiser aprender, tem sal no seu canal? No meu canal. Vou botar o link depois aqui na descrição. Então eu vou colocar esse tanto aqui, ó. Ele é feito com sal grosso, viu, gente? Eu vou guardando as cascas de alho e cebola, ó. Mas tem mais coisa. Tem orégano, tem várias plantas secas que eu pego no quintal e já bato junto. Ele é maravilhoso. Depois que você acostuma comer com ele... Ele é gostoso, Você não quer mais outro sal? Acabou lá em casa e eu falei, meu Deus, e agora? Vou fazer então. Depois me lembro de comprar sal grosso, que nós vamos na cidade hoje, né? Sal grosso é aquele de churrasco. Isso, é com aquele que eu faço. Eu uso leite, tá, gente? Leite de vaquinha feliz também. Também. Mas você pode, se fizer com água também dá certo. Ou se você for vegano, pode leite fazer de amêndoas, de castanha de caju, de amendoim. O Jerry tá querendo subir em cima de Jerry, mim. Jerry, não. Então aqui eu vou pôr uma xícara e meia de leite. Como esse leite é bem forte, Chico, porque ele é puro, né? Água. Isso, então eu coloco uma de água. Ou talvez se precisar depois, mais uma. Já, também? Nossa. Sim. Então aqui tá os ingredientes básicos da torta. É como um bolo mesmo. Então, isso daqui agora a gente vai batendo e vai acrescentando o arroz. É isso. É a gordura, o sal, se fosse bolo seria açúcar, o sal, o leite e os ovos. Tá. E depois você vai colocar o arroz aí. O arroz tá aqui, ó. Já agora, não? Conforme vai batendo, já vou colocando. Esse arroz aqui é um arroz normal, ele não é integral. E ele foi feito com linhaça e pó de caroço de abacate. Tá, mas isso aí a pessoa pode fazer com qualquer arroz, até integral, né? Pode, dá certo, super certo também. Uhum. Esse é um arroz, ele é bem nutritivo. Inclusive, você trouxe açafrão já arrancado, né? Trouxe, você quer? Eu quero. Vamos lá pegar aqui, ó. Porque vai ficar amarelinho. Açafrão. Isso aqui eu trouxe açafrão lá da dona Georgina, de Nazaré Paulista. Isso. Olha que delícia. Então, isso daqui vai ajudar a dar uma corzinha. Além de ficar mais nutritivo, gente, o açafrão desinflama o corpo. Então, vou tirar só as terrinhas dele. Eu costumei comer, ele é uma delícia. Então, isso daqui vai ajudar a dar uma cor e deixar essa torta mais nutritiva. Pra não ficar aquela coisa anêmica, e antioxidante, né? Exato. Anti-inflamatória. Anti-inflamatório, desinflama o nosso corpo. Legal. E como é bastante quantidade, então ele não vai dar... Eu deixo ele bem nutritivo, essa torta. Então isso aqui é... Que é isso? É caroço de abacate. Ah, caroço de abacate. Pra que serve também o caroço de abacate? Caroço de abacate, ele é bom pra dores. Nas juntas, nos nervos, artrite, artrose, reumatismo. Então ele é anti-inflamatório ou analgésico? Anti-inflamatório e analgésico. E analgésico. Porque ele Eu tô olhando. Porque ele tira dor. Então, caroço de abacate é sensacional, gente. Façam e usem na comida. Todo mundo vai comer, ninguém nem vai perceber que tem. Você seca o caroço e bate? Não, primeiro eu ralo, eu guardo. Primeiro rala? A gente usa todo dia abacate, você percebe, né? Hoje não tinha porque... Não tinha mole. Vamos passar no mercado ver se tem. Então eu vou guardando, aí eu ralo tudo. Depois que eu ralo, eu coloco numa forma e põe no forno. Aí ele vai tostar. Primeiro você rala. Pensei que primeiro você secava pra ficar mais fácil. Não, aí não dá. Não dá, fica muito duro. Isso. E aí depois eu bato no liquidificador e viro esse pó. Legal. Aí eu uso em bolo, em torta, a crepioca que você come todo dia. Nossa, uma delícia. Você já ensinou essa crepioca no seu canal? Os diários ensinou quando eles estavam aqui. Gente, que delícia. E devo o mais legal, novamente? Quando a gente esquece alguma do forno, depois vai comer. Você comeu aquela inteira que estava aqui? Comi. Ia mostrar. Não, mas... Ele quebra. Parece um biscoito creme cracker natureba. E ele é feito com aveia. Vamos ver se a gente viu amanhã. Vamos fazer de novo? Vamos. Amanhã? Eu quero. Tá, amanhã a gente faz no café da manhã, então. Pronto. Então agora vai ter um barulhinho. Agora, peraí, mas escuta, quantidade de arroz que vai ser colocada? Então, eu uso o que tem, tudo o que tem. Eu sei, mas você tem que calcular, porque senão fica muito líquido ou muito sólido. Ah, mas isso é simples. Você vai colocando bom senso. O arroz, isso. Todo mundo que cozinha vai ter esse bom senso.
No final, eu coloco 2 colheres ou 3 de amido de milho. Ah, é? Porque ele que vai dar uma estrutura. É, isso, uma estrutura. Ah, mas você não bota fermento de bolo, sim, né? Sim. Ah, bota tá, fermento bota também. Fermento. Você tá então, indo com o carro na frente dos boi. Como sempre. É. Mas então a consistência, pra pessoa ter uma ideia, é aquela bolo. De bolo. É. Ah, isso que eu queria chegar. Consistência de bolo. Então agora vai ter um barulhinho. Vai lá. Deixar pra colocar depois, porque senão ele sobe muito. Uhum. Então primeiro agora eu vou mexer com os... Quem que lavou a louça? Seu, Sofia? Não, eu lavei, mas ela deixou em cima. Ela deixou pra guardar. Pra guardar. É, Sofia! Ela esqueceu. Sofia. É. Não, você deixou em ela cima esqueceu. Da mesa. Ela começa a conversar, a gente distrai ela, coitadinha. Ela é um pouco avoadinha. Então agora eu vou dar uma geral aqui, tirar as coisas que eu já usei. Porque agora eu vou ralar. Eu vou ralar. Agora são os legumes, né? O recheio, você pode usar também coisas que sobram já na geladeira. Já estão prontas, né? Fez um chuchu, fez uma couve, fez alguma coisa. Sobrou na geladeira, mistura tudo, gente. Mas não aqui, é depois. Não. É, eu vou mostrar o processo. Uhum. Não ali, depois. Ah, aqui é o bacião da variedade. É. E também, pra quem gosta, pode fazer com frango desfiado, com carne moída. Milho. Milho. Eu faço um tipo pizza, eu ponho só queijo, tomate, cebola. E orégano. Fica sensacional também, Chico. Esse daqui é o que a gente tinha na geladeira, que era legumes. Então, isso que é legal, a gente fazer com o que tem na geladeira, né? Isso. É. Então, falar, não vou fazer porque não tem cenoura. Não tem problema, faz outro recheio, usa uma abobrinha, um repolho, uma couve, uma escarola, fica maravilhoso. Então, sintam-se livres para criar e fazer com o que vocês têm à mão. Isso, porque cozinha é uma alquimia, né? Uhum. Cozinha é você misturar os sabores, confiar naquilo que você está fazendo. Tudo que você faz na cozinha, com amor, dá certo. Não importa o que você coloque. O ingrediente principal é o amor. Porque você percebe que na casa das pessoas, o lugar que é mais movimentado é a cozinha? Lógico. É o lugar que eu vou primeiro. Porque tem energia de amor ali, Chico. Porque quando uma pessoa está cozinhando para as pessoas que ela... Quem ama, cuida. É, ela não quer que as pessoas que ela ama morra. Ela quer... É verdade, ela quer trabalhar. Que drástico. Não, não é, porque uma pessoa fica sem comer, ela vai morrer de fome, Chico. É. Então, e você quer que ela nutre o corpo dela de coisas boas. E essa energia que você sente quando você está fazendo a comida, fica na cozinha. É uma energia de cor laranja, sabia? Ah, é? Ela paira no ar. Cor aqui. É. Ela paira no ar. Aí as pessoas entram na sua casa e sentem essa energia. É incrível. Olha, tá pairando aqui, ó. Tem umas bolinhas viajando aqui. Olha, cor laranja, no limão... Limão cravo. É, aqui a gente chama de limão vinagre. É. Na roça é limão vinagre. No Rio de Janeiro é limão galego, você acredita? Então, limão galego limão como é verde. É outro galego nosso, verde. É pequenininho, de caipirinha. É, isso. Cada lugar chama de um nome. O limão galego, antigamente a mãe usava pra nós quando a gente tava com dor de barriga. Ah, é? Que dava diarreia, dor de barriga, assim. Que a gente vivia com lombriga, né? Aí ela batia uma clara de ovo, batia bem, fica bem firme, batia no garfo. Aí ela colocava um pouquinho de açúcar, né? Pra ser gostoso. Peraí, mas é diarreia de lombriga isso que você tá falando? É, diarreia, quando a gente tinha diarreia. A gente vivia com caganeira, né, Chico? Vivia com... A barriga nossa era gigante, de tanta lombriga que a gente tinha. É, você já contou isso, né? Nossa, gente, Chico, o que eu não daria pra filmar vocês e seus irmãos lá com essa barriguinha de fora, assim? Meu Deus, descarço. Barriga descalço, ranhudo, sabe? A cara ranhudo, toda cheia. Descabelado. O cabelo, um horror. E fedendo a fumo. Fedendo a fumo. Gente, que filme, que filme. E aí, Chico, mas cagava tudo atrás de um paió, né, que tinha. Mas peraí, vocês iam tudo no mesmo lugar? Tudo no meu lugar.
Nós chegava lá, já tinha duas, três pessoas cagando em todo lugar. Sim. Aí a gente precisava achar um outro lugarzinho e cagava tudo junto. Eu não ia cagar no mesmo lugar de todo mundo. A gente cagava. Eu ia procurar meu. Pra nós era normal. Era normal. É. Aí vocês, eu acho que você já falou isso, vocês conversavam enquanto tava cagando? Cagando e conversando. Cagando e conversando. É, para nós a gente tava cagando, a gente tava tendo ali uma roda de conversa. Enquanto cagava. E a gente uma brincava. Troca de experiência. Às vezes um esquecia de levar foia ou sabugo, empresta um emprestava com o outro. Gente, nós estamos cozinhando. É, mas vai virar cocô. Vai virar, é normal, é normal. Esse aqui é o primeiro estágio do cocô. Eu não sei. Eu não sei porque que a turma tem esse tabu, né, de cocô. Esse pudor de falar de cocô, é, né? Gente? Parece que o povo fala... É tão normal. O povo fala, ai, que nojento. E todo mundo caga, se não caga, não e vive. E falando em bosta, mas, gente, tudo vira bosta. É. Não é? E quem então, não caga, não vive, já não morreu. Não vive, graças a Deus. Vai explodir, igual a Saramandaia. Olha quanta coisa tá dando, ó. Gente, vai dar um monte. Vai, agora a gente vai pôr também. Agora, essas coisas todas tem água, né? Tem. É, então solta, né? Solta. É. Solta um pouco, por isso que ela fica cremosinha. Ah. É. Todas têm água, não. Aí é mais. Não, é... aqui, abobrinha tem super água. O repolho tem água, o chuchu tem água. É. Mas vai dar certo. Vai dar certo? No sempre, fim dá certo. Sempre, né? Dá, né? Só confiar. É como nas histórias de contos de fada. No fim sempre deu certo. É. Comeram felizes para sempre. Comeram, é. E ficaram felizes para ficaram sempre. Ficaram felizes para sempre. Porque experimentaram da melhor comida amorosa que tem. Sim. E aí o limão galego era usado para isso, então, Chico. Nossa, olha onde foi parar. Claro, por causa que eu peguei o limão aqui. É, você viu? Não, por causa de falar do galego, né? É. E o pai, ele tinha... O pai era um excelente... Ele tinha uma visão muito grande das coisas, né? Então, no pomar da casa nossa... Um monte de pé de limão. Não só limão, tinha todas as frutas que você pode imaginar. Então, todo ano, a gente... Todas as como é que fala? Estações. Todas as épocas do ano, cada época tinha uma fruta. A gente nunca ficava sem fruta. Tinha muito. E pé de limão, inclusive, de vários tipos. É, porque daí não parava nunca, né? Não. Você sempre tinha. Você sempre tinha alguma fruta para você comer. Sempre. Então, e na horta também. Na horta, uma horta gigante. Tinha tudo quanto é tipo de verdura. Você chegava a conversar com seu pai sobre essas coisas, assim? Como que ele planejava a vida familiar, o entorno ali, por exemplo? A gente não conversava com o pai, né, Chico? Não falava, né? Não. Nem com a mãe. Com a mãe, sim. Com a mãe fazia. A mãe fala... Não, mas falava de coisas mais profundas não. Ou de coisas mais do dia a dia, assim? Não falava de coisas mais profundas pelo seguinte. Pra gente não existia outra coisa. Só o trabalho. Era tudo tão natural que não tinha o que falar. Ai, por que, que o senhor planta fruta, pai? Por que essa horta tão grande? Não, era só aquilo que existia. E o que a mente não conhece, não existe. É. Então... Ela conhecia só aquele até você encontrar os livros do Sidney Sheldon. É, também. É. Das Júlias aí da vida. Das Júlias, é. É. E as Sabrinas. E as Sabrinas da vida. É isso exato. Aí. Exato. Então era natural, então não tinha por que não perguntar. Não tinha. Você não lembra de nenhuma situação onde que foi falado alguma coisa de onde que vem os nenês, de onde que... Como é que faz pra... Ah, dos nenês, a mãe sempre por que trancava a porta do quarto? Não, trancava, nunca trancou. Porque não tinha porta também? É, não tinha, mas era aquela porta de duas folhas. Ah. E não tinha tranca, você só encostava. Aham. É. Eu lembro que quando o pai ia chamar nós de manhã pra trabalhar, ele abria as duas portas assim, ó. Com as duas mãos assim. Bem! E ela batia na parede assim, ó. A gente acordava com susto. Era... 5 horas da manhã. 5 horas da manhã. Vamos trabalhar, vamos trabalhar. Não tinha rádio? Não. Depois ele comprou um rádio a pilha pra mãe, que daí foi quando ela conheceu a licorinha. Ah! Que daí já é a história que vocês já conhecem. É, muitos ainda não, né? É, eu acho que eu vou fazer uma playlist só, histórias da luz. Histórias de luz. É, tem bastante, né, Chico? Porra, deve ter uns 15 vídeos já. Tem, né? Acho que sim, já. Histórias. No meu canal tem. É. Então não se falava de coisas mais íntimas e profundas. De jeito nenhum. Quando morria alguém... Chico, quando eu fiquei menstruada a primeira vez, eu tinha 13 anos. E aí eu vi aquele sangue saindo de mim, assim. Falei, meu Deus do céu, eu tô morrendo. Eu tô com doença ruim.
Como que eu vou contar para os meus pais? Você tinha quantos anos? 13. Ah, 13. Como que eu vou contar para os meus pais? Peraí, o que é isso aí? Isso aqui é orégano. Ah, orégano. É. Isso aí, você não... Agora eu vou dar uma temperada aqui no... Ah, e vai sal aí também, não? Vai. Ah, tá. Ó, cebola, a gente guarda a casquinha, né? Pra fazer... Você vai ralar tempero. A cebola também? Não, ela eu vou picar picadinha. Pica, né? É. Não porque gosto de cebola ralada, desaparece. O sangue quente escorrendo no meio das pernas e você já vendo, prevendo o seu fim. Falei, eu tô com doença ruim, porque antigamente falava, quando tinha câncer, falava que era doença ruim. Não podia falar o nome, ninguém né? Ninguém falava câncer. É. Doença ruim. Eu tô com doença ruim, como que eu vou falar pros meus pais que eu tô com doença ruim? Eles vão sofrer muito. Meu Deus, o que que eu faço? Ah, então, isso aí você já deixa pra ir secando, né? Isso, que depois eu bato no liquidificador com sal, uhum. Que é o que você vai levar. Quando você for. Mas você bota outras coisas também, orégano, bota, alecrim, manjericão, tudo? Manjericão, tudo seco, né? Coentro. Aí, não, Chico, detesto coentro. Nem o seco você não gosta? Nossa senhora, pra mim perde a comida. Ele rouba o sabor de toda a comida. Duas coisas o que eu não suporto. O seco não tem muito cheiro, não. Come. Três, na verdade. É coentro, curry e maracujá. É? É. Que louco. Aham, não consigo. É, não consigo. Seu organismo não... Não, ele repele. Fica falando depois... Desde sempre? Tempo. Ah, ele fica falando? Fica voltando? É. Ah, então é coisa da sua digestão, né? É, pode ser. Bom, é assim que você pica a cebola, né? É, aqui, pra assim, aqui, sim. A gente tava no sangue quente escorrendo, vai. Daí eu peguei e falei assim... Eu tinha uma amiga, tenho aquela até hoje, minha amiga ainda, a Regina. E ela morava no sítio vizinho, do vizinho. E aí eu peguei... Fui na casa dela. Falei, eu vou na casa dela, que ela vai me falar, né? Aí eu cheguei e falei... Ah, não foi perguntar pra mãe? Não, imagina, era um... E eu depois, eu achava que eu tava morrendo, eu não queria preocupar minha mãe. Eu achava que era doença ruim, Chico. Gente, eu falava, ela céu. Vai ficar nervosa, ela vai sofrer, eu não quero fazer isso com ela. Que loucura. Aí eu ainda pensei, enquanto eu tô indo na casa dela, se ela falar pra mim que eu tô morrendo, eu vou morrer, eu não vou contar nada. Só quando eu morrer, ela vai ficar sabendo. Olha, a minha mente sempre foi muito acelerada, sempre pensou no, já no, como resolver como que a situação. O outro ia, né, receber. Esse é o sal com ervas. É isso. E aí, pode pôr alho aqui também, viu, gente? O que vocês quiserem. Tá, esse tem no seu canal, né? De fazer esse sal com ervas? Tem. Então vocês vão lá e aprendam. Tem, sim. Agora a gente mistura bem, ó. Esse é o recheio, tá? Esse aqui vai ser o recheio da torta. O recheio que, na verdade, fica diluído por tudo, né? Não é, é uma camada, né? É, ele vai virar... Não, eu vou pôr em camada. Mas ele espalha, ele espalha. Desce, né? É. Não, ele fica aparecendo, né? Um pouquinho. É. Dá pra você ver que tem recheio. Vê se tá bom de sal. Ah, não quero. Chico, Tá bom, eu sei que tá. Eu não quero comer isso. Chico, é legumes. Não, eu sei, mas tá bom de sal. Eu sei que tá bom. Você acha que pode pôr mais? Tá faltando um pouquinho mais. Mas é que eu sou do pouco sal. Talvez a torta... É, acho que casou. Então, e você não ia botar um queijo aí também? Vai em cima. Então está perfeito. É. Viu? Não precisava experimentar, eu sabia. Então agora vamos pôr sem graça. Você é cozinheiro então também? Você é, eu nunca experimento, Luiz. Nunca. Eu gosto. Gente, uma tampinha desse daqui, ó. É suficiente? Uma tampa equivale a uma colher, tá, ah, gente? Tá. Você vai botar duas. Não, vou botar uma só. Uma só? Uhum. Provavelmente não bata mais. Eu botaria mais. Duas. Agora é só pra misturar, percebe? Por que você não bate mais? Porque às vezes ele fica muito grosso, né? Olha como fica parecendo um bolo, ó. Ele tá bem líquido, né? Tá, mas normal, não se assuste. Ó. Não me assuste? Tem problema. Então, ele demora mais que um bolo porque ele é bem líquido isso, né? Isso. Fica pelo menos uma hora ali, não fica? Não, no forno a lenha estiver quente, não, é meia hora. Meia? É, agora no forno a gás, sim. Demora meia uns 40, hora? 50 minutos. Só meia hora? Chico, você não tem noção daquele forno não quanto tenho, tá quente. Não tenho. Encosta a mão na tampa. Vê lá. Deixa eu ver. Pode pôr aqui também, se quiser, aveia. Vamos pôr um pouquinho? Vamos. Eu acho que a aveia ela é gostosa. Ela dá uma, como fala? Uma consistência, uma textura. E a aveia, quando você come aveia, você tem que tomar bastante água, você sabe? Não precisa bater isso aí, você só mistura. É, só vamos misturar. É, dava pra misturar só.
Toma, falando nisso, toma um pouquinho de água na sua frente, ó. Ah, vou tomar água porque ela não deixa eu ficar sem água. É porque você comeu também a crepioca que tem aveia. Então é importante você tomar água. Tem aveia, né? Tomar água contém aveia. Tem. Aqui agora, Chico, untei a forma com óleo, né? Óleo. Qualquer manteiga, qualquer coisa. Qualquer gordura. Qualquer gordura. Como a torta é sem glúten, então eu vou pôr aqui fubá. Fubá, fubá, fubá. Tem alguém que não come glúten aqui? Não. É. Não tem ninguém. Fubá tá lá dentro só. Aqui. Já achou, já achou. Pode também pôr fubá na massa, viu? Sim, fica bom também. Tem muita gente que tem problema farinha com farinha de milho. Lá em cima? Lá em cima não, mas aí dentro sim. Ela tá perguntando se tem alguma coisa que pode ajudar lá em cima das ondas. Lá em cima não, lá em cima hoje é mais serviço de... Você pode fiscalizar também, conta pra nós o que tá. Você pode ser nossa espiã, vai lá espiar. Vê se tá trabalhando. Ela tá louca pra ir, ela tá louca pra ir. Ah, porque tem um rapazinho lá. Pode isso? Nossa, o rapazinho que chegou ontem, o Vitor. Eu fumando. Eu tinha colocado água pra fazer café e usei água pra beterraba. Vou pôr outra. Mas café no meio do dia você faz também? O povo acordou meio doido. E depois do almoço a gente toma, né? Ah, verdade. É que eu não tomo. A beterraba é pra salada? É. Ah, bom, porque acho que aí não cabia mesmo. Bueno, agora estamos próximos do fim já, né? É, não tá nem na metade ainda. Que metade? Da montagem sim, né, Chico? É, da montagem. Depois vai pro forno e a gente esquece. É que o forno é 10 segundos, a gente abre o forno de novo. Vai pro forno e você esquece. Então agora a gente Não esquece de uma vez, né? Agora eu aproveito e já trago os gravetinhos. Tá. Boa. Vamos fazer aqui uma camada. Ah, ela põe massa. Eu pensava que você misturava tudo aqui dentro, mas não é, né? Não, fica mais bonito. Você sabe que a comida tem que encher os olhos, né, Chico? Eu gosto de ver beleza na cores, comida. Beleza, ver uma comida bonita. Eu gosto. Deixa eu ficar desse lado, que eu acho que fica melhor. A massa, ó. Eu acho que essa forma vai dar. Aí agora a gente coloca o... Espalha os legumes, o recheio, que vocês podem colocar o que vocês tiverem em casa, lembre-se. Isso aqui não é uma regra. Eu faço com o que tem também. Outro dia tinha sobra de chuchu, Chico, bastante. E eu fiz só de chuchu, cozido já, sabe? Meu Deus. Luz, não poderia botar azeitona? Detesto azeitona. Não, mas eu tô perguntando se poderia, não se você gosta ou não gosta. Pode. Ah, bom. Colocar o que você quiser. Agora eu gosto. Na minha não. Na minha não. Na minha não. Pimentão dá também. Pimentão fica bem gostoso, maravilhoso. Né? Dá um sabor. Dá. Ah, você faz recheio mesmo, por isso que você falou, né? Duas camadas. Isso, duas camadas. Duas camadas de massa e dentro tem o recheio. Por isso que você chama de recheio. É. Ó, vou usar tudo aquilo lá, ó. Ó, que delícia. Bota o recheio. Não, e a cor? E aí ficou quase cheio. Será que vai caber a massa? Vai, porque isso aqui murcha depois. Se tiver um queijinho ralado que já é jogado por cima... Nossa, fica uma delícia, hein? Queijo aí. Eu acho que tem, né? Aquele que a Rê trouxe ontem. Nossa, mas aquilo, pelo amor aquilo de Deus. Aquilo é um pecado? Eu acho. É. Jogar um queijo grana padano aí em si, eu acho que é... É um pecado. Não, porque tem pouquinho, né? É mais gostoso a gente degustar de pedacinhos, assim. É. Mas eu posso pôr... Esse aqui eu quero pôr em cima pra gratinar. Ah, esse sim. É, então põe esse. Ah, mas eu vou pôr em cima pra gratinar. Sim, sim, sim. Que é a mussarela. Eu acho melhor botar a mussarela aí. Porque tem gente que vai comer e não vai nem valorizar. É, né? Eu acho. Eu tenho dó de jogar assim. Daí sobra, vai pros cachorros comer grana padano. Acho que é pecado até, né? Ah, e eles merecem também. O cachorro não tá nem aí com isso. Não tá nem aí, mas não. É saboroso. Ele não. Sente o sabor. Acho que não. Você falou que não é o cachorro que tem. Tem gente que não tá nem aí pra isso também. Que tá comendo e nem sabe, nem valoriza o que tem dentro. É, mas eles vão ver se tem proteína. É, tudo bem, vai. Não vou falar, porque senão vai cair de pau em mim. Pode falar. Ele não gosta de cachorro. O povo de... Eles falam assim, Luz, ele não gosta de bicho, sai de perto desse cara. Não, eu respeito quem não gosta de bicho. Eu faço Não, mas não é que eu não gosto de bicho.
É, verdade. Não você é bem gosta assim. De bicho. Eu gosto. Você não gosta igual a gente. Você gosta dele solto. Eu gosto dele solto. É. Não quero ter ele em casa, porque senão eu vou ter que cuidar e eu não vou cuidar. Exatamente. Então é melhor você não ter mesmo. Gente, hoje eu até sonhei com um cachorro que eu tava cuidando, fazendo reiki num cachorro. Fazendo reiki. Eu trabalho com cachorro até no sonho, gente. É, é que eu não fico falando pra vocês, não, né? E ele gosta, gente. Sabe por que ele gosta? Eu adoro. Quero pão duro. Cadê? Pão duro, tá pão, pão, pão. Sabe pão, por que, pão. Que ele gosta? Eu vejo aqui com os meus. Ele não maltrata. Não. Mesmo que o cachorro e vá eu em brinco, cima eu dele. Gosto. Ele brinca. Quando o Jerry vai no colo dele, que é sempre, ele fica acariciando o Jerry. Eu gosto. E ó, o Jerry prova pra mim que você tem um coração bom, que sua energia é boa. Porque o gato, ele é reikiano. Ele não vai... Ele é tão... O gato é tão esperto, Chico, que é assim... Se você chega aqui, se você tiver uma energia ruim... Ele sai de perto. Não, ele vai passar em volta de mim para me proteger de você. Ah, é? Se você tiver uma energia boa, eu não preciso de proteção. Aí ele fica com você, tranquilamente. Que a energia é boa. Exato. Então, os gatos, eles mostram para mim quando a pessoa é boa ou não. E o fato do Jerry viver no seu colo mostra para mim... Eu já sabia, né, que você é uma pessoa boa. Sim. Mas ele provou isso. É, mas você tá falando para as pessoas que assistem, né? No canal, porque acho que eles não entenderam ainda, né? Não, eu tô falando para mim mesmo, para você, tô explicando e para quem quiser ouvir. Porque nós já sabemos. É. Legal. Então aqui agora, eu não vou pôr o queijo mussarela agora. Por quê? Não? Não, porque ele vai queimar até a não torta. Gostoso, sabe? Queimado? Ele vai ficar muito queimado. É. Vou pôr metade agora Escuta, e metade depois... Tinha aquela história de você... Ai, esquecemos, tá esqueci. Vai pra galinha. Era pra ser pra galinha. É pra galinha. Eu vou pôr só uma fatia aqui pra você como ele queima, Chico. Porque até a torta assar, ele vai... Eu acho que queijo queimado é uma delícia. Mas ele... Tá bom, vou pôr aqui uma camada, você come essa daqui. Como? Depois, Nossa Senhora. Eu coloco... Todo mundo vai querer elas a primeira, porque vai ficar uma delícia. E aí eu vou colocar depois a outra, tá bom. Só pra mostrar, ver como né? Que fica. Isso. Nesse momento aqui, você pode jogar semente em cima. De gergelim, linhaça, chia, abóbora. Nossa, já pensou? Girassol. Girassol. Vamos jogar é muito aqui, bom ó. Mesmo. Olha. Vamos jogar um pouquinho de abóbora, que abóbora também é bom pra bicho, né? Pra verme. Pra bicha. Olha, ali onde eu pus o queijo já não dá mais. Pois, vou pôr em cima do queijo. Assim. Vou comer uma. Adoro. É bom esse negócio. É, pode ser gergelim branco, preto, tanto faz. É, gergelim. O preto vai dar uma corzinha bonita aí. Vai. O contraste. É. Vamos pôr no preto. É, esse daqui serve como lanche pra tarde, Chico. Ele é excelente, é leve, é gostoso. Um almoço rápido que você... E outra, você pode congelar. Você pode fazer uma grandona assim e congela. Depois de assada, né? Depois de assada. É só Escuta, aquecer. Daria pra botar umas rodelas de tomate aqui, sim? Dá. Dá, né? Fica legal, né? Mas eu não tenho tomate, não lembra? Eu Nós sei que não temos. Usamos tudo ontem. Eu sei. Vamos lembrar de comprar hoje também? Vamos. Ok, vamos... filmar aqui a torta. E agora vai pro forno. Ah, vai ter que... Primeiro vai ter que tirar aquelas paneladas de lá. Ah, é verdade. Senão já tô pegando um jeitão desse lugar aqui, viu? Senão não abre a porta. Não abre a porta, é. A sua cozinha na outra casa não vai ser assim, né? Não, né, Chico? Tanto que você viu o fogão que ele é do no lado meio. Da sala. É, maravilhoso. Não, o forno também. É. Não sei se você reparou. É pra não ter... Pra não ter esse problema congestionamento. Aqui, porque essa cozinha aqui, ela é muito bebezinha. Era quando você morava sozinha, né? É, porque era só pra mim, né? E aí, de repente... Assopra, assopra. Assopra pra mim. Ok. Nossos comerciais. E depois voltamos com a torta pronta. Quem é nosso patrocinador? Ah, hoje está sendo aqui, ó. O Royal patrocina a gente. Eu pensei que você ia falar assim, é a deusa da fertilidade. Ai, não! Eu lembrei! Não pode? Pode, tudo bem. Eu, quando eu faço o vídeo... E a Royal manda pra você as coisas? Manda nada, ninguém nunca manda, ninguém nada. Manda nada. Então vamos cortar o Royal. É, patrocina a gente aí. Tô não, brincando, gente. A deusa do alimento. Então você acha que fica meia hora, tá boa isso aí? Agora depende do fogo, depende, né? Do fogo. É, agora a gente vai colocar fogo lá no então, fogo. Então tá bom, legal. Então, bom? Hasta luego, pessoal. Ah, não, não é agora, não é as equatorianas, né? Não, não eu voltei nas equatorianas. Tem iraniana.
Tem iraniano, eu não sei falar persa, não é, sei. Então. Ok, gente. Então, Luz, obrigado. Foi uma delícia escutar suas histórias. Espero que o povo... não terminei a história da menstruação. Sangue, é mesmo. Tem gente, mais. Continua depois. É melhor agora, porque daqui a pouco vai ter um monte de gente, você vai conseguir. Não vai dar pra falar. Será? É muito longa? Não, é rápida. Eu acordei ontem, que eu fui na minha amiga. Não, né? É, você foi na sua amiga, você chegou lá com medo da sua mãe ficar cheguei sabendo. Lá, cheguei lá, falei, Rê do céu, eu tô morrendo. Ela é uma falou, senhora, Rê, já? Não, ela tinha 15 anos. Ah, é amiga. É, eu tinha 13 e ela tinha 15. É. E daí ela falou assim, por quê? Eu falei, porque tá saindo sangue por baixo. Que a gente nem falava o nome da Juraci, né? Jura? Jura que era assim? Não falava. Não podia? Não. Nem do homem, nem da mulher? Não, capaz. Gente. Tá saindo sangue por baixo. Daí ela falou assim, nossa, mas então você ficou mocinha. Falei, mocinha? Eu já sou uma mocinha. Daí ela falou, não, quando a gente menstrua, é porque todo mês agora vai vir pra você um presente. Sangue. É, vai vir esse sangue pra você. E agora você pode engravidar, porque você já é uma mocinha. E agora você se transformou. Até então você era uma menina. E agora você é uma mocinha. Eu falei, todo mês? Ela falou, sim. Eu falei, com essa dor? Ela falou, sim. Eu falei, então eu não quero ser mocinha. Eu me recuso a ser mocinha. Eu não quero esse sangue saindo de mim todo mês. Olha que interessante essa afirmação que você fez, gente. É, eu não queria porque a dor era tanta... E o sangue era tanto, vinha tanto, que eu não sabia o que segurar. Mas você botava um pano, você lavava? Eu fui na casa dela com uma calça e com uma saia comprida. Porque daí a calça ficou segurava, tudo manchada, né? Eu não sabia o que pôr. E aí eu falei, não quero ser mocinha, eu não quero ficar menstruada, esse negócio é um horror. Dói demais, eu não tô aguentando a dor na minha barriga. E era cólica, né? E doía as pernas, doía tudo, Chico. E daí ela explicou, ela falou assim, agora todo mês, infelizmente, você querendo ou não, você vai ser. E todo mês você tem que forrar, quando vier, você tem um que pano. Forrar. Pano, ela falou pano. É, porque era só que era a gente que conhecia. Tinha, né? É. E ela falou, conta pra sua mãe que ela vai te ajudar. Eu falei, bom, agora eu posso contar, porque agora não é morte, né? Não tô morrendo. Porque o problema era assustar a sua mãe com a perda queria, da filha, né? Não queria, né? Eu não queria. E aí, cheguei em casa, contei pra mãe, eu falei, mãe, eu virei mocinha. Daí ela falou, ai, que bom, então agora eu vou fazer um chá de erva doce, porque você deve estar com dor. Eu falei, muito. Erva doce? É, erva doce. Será que funcionava isso? Era o que ela conhecia. Funciona, Chico, erva doce. Pra porque... amenizar a dor de cólica menstrual? Sim. Bom, pelo menos assim você já ficou mais aliviada e relaxada, né? Sim. Aí ela fez o chá de erva doce, porque também ela dava pro nenê quando tinha cólica, então pra ela funcionava. Ah, ela pensava nisso, ela pensava em gás, né? É. Tá certo. E aí ela falou assim, eu vou arrumar uns paninhos pra você, você tem que forrar. E aí, toda vez que você usar os paninhos, você tem que lavar para o mês seguinte, porque não tem paninho para tanto, que era um monte de mulher, né? Não Uau. Tem paninho para todo mundo. Chico... Cada uma cuidava do seu. Cada um cuidava do seu. E a gente não estendia no varal para secar de vergonha. Não podia mostrar. Não podia mostrar, era uma luta, você tinha que lavar escondido. Gente... Não podia lavar na caixa d'água, porque senão a água ficava tudo cheia de sangue. Chico, que luta, e o sangue não saía do paninho. Chico, você não tem noção. Você tinha que sair, tinha que ficar limpo, visualmente também. E ninguém podia ver. Chico, que luta. Ninguém homem, né? Que ninguém homem. Que luta. E a gente trabalhava na roça. Então, quando estava menstruada, e para mim vinha, era um fluxo intenso, vinha muito, muito sangue. E vinha assim, 7 dias seguidos, e com dores intensas, tanto na barriga como nas pernas, e enxaqueca. Atacava também a dor de cabeça. E aí você colocava paninho, era uma fila assim de paninho, que vinha até aqui embaixo, aqui, ó, de tanto paninho que tinha assim. Aí colocava, a mãe falava, coloca a saia para ninguém perceber que você tá com paninho, que você tá menstruada. Aí colocava a calça, uma saia comprida e aqueles paninhos. Chico, a hora que você tirava o paninho, quando você chegava da roça, ele até fedia, sabe? Com aquele sangue, aquele com monte suor de sangue, misturado. Suor.
Meu Deus do céu. Gente, e aquilo, você tinha que lavar vários paninhos. Muito, porque era muito, porque não podia ser grande, durava, né? Durava vários dias, né? É, durava vários dias. Tinha um saco só de paninho. Putz, não era um paninho, não, gente. Era um saco só de paninho. Agora que tá caindo na minha ficha. É. Um saco só isso de paninho. Isso não tinha máquina de lavar, gente. Não, além das não tarefas... tinha sabão, Chico. Como era sabão que a mãe fazia, né? Sim, é sabão de não, cinza. Mas não tinha... Não tinha tipo de, tipo, vou pôr uma cândida pra sair. Não. Não, você tinha que coarar no sol. E aí você tem que fazer isso, assim, tipo, às vezes você tem que esconder os paninhos e lavar só em domingo, que era quando os meninos saíam pra jogar bola, pra ir na venda. Porque daí você coarava ele no sol. Luz, isso faz 45 anos. Pois era é, parece que foi ontem. E olha como eu sou primitiva. Por isso que eu falo pra você que eu morava numa aldeia indígena. Como será que, não conhecíamos que as nada. Mulheres indígenas fazem ou faziam, né? Eu acho que elas deixam escorrer, né? Escorrer, né? Deixa e tomar um monte de banho, entra isso, na água. Isso, e toma um monte de banho. Que deve ser muito mais legal, né? E aí, nesse momento, a gente se banhava com água fria, mesmo se ia na bica, pegava um canecão, né, de água fria, e aí você entrava, assim, num quarto com uma bacia por baixo para não molhar o chão. Gente, e aí quanto você lava... sofrimento! Aí você lavava para não ficar fedendo. E aí, de noite, a mesma luta. Você colocava aquele monte de paninho para não vazar. Mas sempre tinha vazava no lençol. Sempre. E aí tinha que lavar porque o lençol também. Porque o fluxo também. Era muito intenso. Às vezes nem lavava, Chico. Às vezes deixava secar aquele sangue, dormia em cima daquele sangue mesmo. Sim. Ah, meu Deus. Porque não tinha lençol, Chico. A gente tinha... um lençol para cada cama feito de saco que a minha mãe fazia, né? Acho que apagou aqui. Olha lá. Por isso que tá essa fumaça. Ah, tá. Vamos botar mais lenha? Vamos. Esses bom, você põe, é melhor desse, você pôr. Um pouco desses fininhos. Mas como já tá quente, né? É, ele vai ser mais rápido. A gente ficou falando, esquecemos do fogo. Esquecemos. A fumaça avisa, né, que ele tá apagado. Ah, é isso. Tá. Olha lá. É que essa torta, gente, ela já vai sair defumada, porque já tem um buraco estratégico no forno. Já. Que já defuma automaticamente, então a comida fica muito mais saborosa. Sensacional. Com a fumaça de eucalipto. É. Gente, mas então, tem... Acabou essa história, Luz? Pelo amor de Deus. Então, daí... Tem mais coisa ainda? Eu não quero, eu não aguento escutar mais isso, que eu já tô ficando com dó de você. É! Gente, e pra nós era tão natural. É, pois é, mas é um, porra, é um trabalho a mais, e aí, né? Quando a gente menstruou, que eu fui contar pra minha mãe, né? Ela falou, agora você, mocinha, você tem que tomar muito cuidado. Você não pode tomar cuidado quando você for beijar os meninos. Peraí. Encostar. Mas... Cuidado, não pode lavar sua roupa junto com seus irmãos. Então quer dizer que ela achava, Deus, ela achava que a gente ia engravidar. Uma fertilização só de... De encostar. É, de e a gente saliva, morria de medo suor. De engravidar. É, depois com o tempo que eu fui... Entender, né, que não era beijava, nada disso. Não, quando eu ia beijar, Chico, eu beijava assim, ó. De costas? É, não. Não, beijava assim. Eu fazia assim com a bunda, ó, pra trás. Ah, com a bunda pra trás. Pra não encostar. Pra não encostar. Porque eu achasse que se encostasse, pronto, eu ia engravidar. Podia pegar. E eu não queria ficar mar falada. Porque a mulher grávida naquela época sorteira era mar falada e super decepcionante para os pais, né? É. Então eu não queria engravidar sorteira de jeito nenhum. Eu casei virgem, né, Chico? Com 22 anos. Ah, foi esse foi o tema de um dos nossos vídeos, né? Que a gente... É, né? Eu lembro que eu perguntei para você, Luz, você sempre foi espivetada, né? Espivetada, como é que era sim. A sua vida sexual? É. Daí você contou essa parte aí. É. Que eu fiquei surpreso. Eu falei, mas como? Você casou virgem? Casei virgem. É. Você era mais recatada antes. É recatada nesse sentido, né? É. Que a mente era livre. Já era livre. Sempre foi livre. Legal. Então essa é a história da minha primeira menstruação. Ok, gente, olha. Foi muito legal, Luiz. Duas tortas virou cocô e sangue. Escuta, você vai fazer o bolo? Vou, por isso que eu tô lavando aqui. Então nós vamos esperar fazer o bolo? Vamos, só que eu vou trocar agora os ingredientes da mesa. Tá, vamos tirar, vamos... Nossa, agora é os comerciais mesmo. É, agora eu vou ajudar. Agora eu vou trabalhar isso. Um pouquinho pra dar uma força pra ela. Junto. Ok. Aí eu começo uma coisa, vai na outra. Ó, eu pus a parte do queijo pra cá pra não queimar. Ah, porque lá é mais... No fundo isso. É mais... Você vê que no fundo, ó, como que ela tá. Olha, nossa, mas já tá bem durinho.
Que maravilha. Bonita, né? Nossa, já tá durinho, gente. Já. Olha, passou 20 e poucos minutos. É, porque o forno... Então, realmente, esse forno... Como eu expliquei pra você, ele é muito bom. Ele faz mais rápido. E Luz, cozinha, viu? Agora eu vou fazer uma coisa. Eu vou dar o braço torcer. Torce meu braço aí. Por quê? Porque você ganhou. Tonto. Você eu não, acho... tá... você eu não tá tava acreditando no meu forno? Que ia ser rápido assim, é. Ah, eu acredito, né? Porque eu cozinho nele, né? Eu sou São Tomé, só acredito vendo. E agora eu vi. Então agora ele volta pro forno, ó. Perdi o pano. Tá aqui. A pano tá aqui. Aqui tem que ser um pano mais... Ele deu rebolado. Mais grande e mais... Agora você vai pôr ao contrário. Vai queimar, agora vai queimar, não. Né? É, você quer nem não, queimar. Não, eu gosto queimadinha. Então vamos pôr assim. Ok, mais uns 15 minutos aí só, né? Só. Eba! Ou até menos, né? Ou menos. Acho que é o tempo da gente fazer o bolo. Então, deixa aí, deixa sem fogo, né? É, ele vai cozinhar bem. Bem devagar, é. Assar. É, assar. E cozinhar também, né? Agora é bolo? Agora é bolo. Bolo. O bolo é sobremesa. O bolo é sobremesa. Esse bolo que eu vou fazer aqui também é sem glúten, já que a gente está fazendo na coisa linha. Sem glúten hoje. Então ele também é sem glúten. A base dele é banana. A base desse bolo, na verdade, é banana e aveia. Se você fizer só isso, já fez um bolo. Banana ele com ele cresce, fica gostoso. Fica maravilhoso. Não precisa pôr nada, nem açúcar. Não, fermento, nada. O açúcar farinha, da banana. Nada. Só banana e aveia. Aí, eu gosto de inventar, né? Então eu vou colocar o que eu tenho em casa e eu tenho bastante coisa. Tenho, olha gente. Tenho, tem muita bastante coisa, semente, ó. Bastante olha, fruta seca. Um monte de coisa. Então, e quanto mais coisa a gente põe nele... mais gostoso ele fica. Ah, é? Então eu ponho cacau, que daí ele fica com aquele gostinho de chocolate também. Você já comeu desse então, bolo? Então esse bolo é uma orgia, é, como fala? É um orgasmo gastronômico na boca. Porque tem, é uma explosão de sabor. Porque tem vários sabores no mesmo bolo. Eu ponho maçã picadinha também. Maçã porque ela também fica bom. Outra coisa que adoça, que eu coloco também, é uva passa. Que daí ele vai botar damasco, que eu já vi ali. Vou botar damasco. O cardamomo é pra isso ou não? Cardamomo também. Eu vou fazer um chá de cardamomo e também vou pôr umas sementinhas aqui. Casquinhas de laranja champanhe. Isso. Orgânicas lá isso. Da Georgina, do sítio da Laje. Isso a gente vai colocar em cima. Em cima? Em cima do bolo, é. Porque ele vai ficar bonito. Você sabe que eu gosto de comida bonita. Que dá efeito, né? Que dá efeito. Visual. E ele vai dar um sabor quando ele fica em cima, destacando... Dá aquele cheiro, né, Chico? Uhum. Quantas bananas, Luz? Depende do tamanho do bolo que você vai fazer. É. Aí é você depende do tamanho da sua assadeira, né? É, depende da quantidade de pessoas que vai comer. É porque as bananas que dão a quantidade, né? Isso. Aqui, você já pode amassar a banana. Eu até vou fazer isso para as pessoas verem que dá certo. Você já pode amassar a banana... Junto com a... Com a mão, viu, Chico? Pode ser com a mão? Você lavou a mão? Eu acabei de lavar, você não viu? Não, não vi. Desculpa, eu tô fazendo muita coisa aqui. Não, foi só uma pergunta. Desculpa aí. Acabei de lavar. Eu não vou vender esse bolo aqui. Eu vou comer. É mesmo, a gente que vai comer, é né? É a gente que vai comer. Ah, então esquece que eu falei. Mas pode ser com mixer também, que daí a banana fica mais amassadinha ainda. Mas... E aí ela pega mais líquido, fica mais... Sei, solta mais água, né? Mas não tem aquela coisa da energia da pessoa? Olha só. Gente, com a mão. Ninguém aí tira a mão pra cozinhar. Ninguém solta a mão de ninguém. É. Mão é energia. E tem muitas mãos que é mais limpa do que muitas lindas. Depois né? Você lambe sua mão? Eu lambo. É, eu vamos lambo. Mostrar lambendo. Aí vamos mostrar lavando. É, tem que mostrar. Porque mostrar... O povo, se você não mostra, o povo fala, nossa, mas ela nem lavou a mão. Eles ficam inventando o que eles acham que aconteceu. É, porque tem gente que gosta de procurar um defeito, né? É. E aí quando mas não enxerga... tem defeito, gente. Olha, tudo perfeitíssimo. Look, olha assim. O look tá olha, perfeito. Olha, o look, tudo certo. O fogo aceso, uma cozinha de bruxa. Friozinho maravilhoso. Tá friozinho pra comer essa comida. Tá tudo bom, gente. Ó, tá vendo como ela já virou um líquido, ó? Fica mesmo. Parece aquelas papa de nenê. Papa de nenê. Ó, que delícia, dá vontade de comer assim. Eu quero comer, gente. Dá? Quer dar uma lambida no meu dedo? Peraí, então vai. Esse dedo eu não lambi ainda. Vai ficar bom. Eu gosto mais... Tá salgadinho. Ah, sem graça. Não cria atrito, Chico. O que eu mais gosto é criar atrito. Vou dar uma lenha também, ó, gente. O paninho de prato tá molhado. Já bota Dez aí que seca.
E mata toda a bactéria. Aí aqui, ó, você coloca aveia. Pode ser farinha, pode ser granulada. Fina, grossa, média, fina. Qualquer uma. E aí você mexe, de ó. De novo, mas por que você limpou a mão, então? Não, porque eu fui pegar no saco. Você não tem saco? No saco aqui da aveia. Ah, da aveia. Saco da aveia. É. E aí aqui, se você quiser colocar um pouquinho de... Pode ser bicarbonato. E ou que é ótimo para o estômago, né? E bicarbonato ajuda a crescer um pouquinho, isso, né? Isso. Ou pode ser um pouquinho de fermento mesmo. Mas também só assim já dá. Já dá bom, né? Já dá bom. Ó que bonito. Não tô vendo nada aí. Só aveia com banana. É. Tá. Mas... Tá gostoso, bonito, não sei. Eu gosto. Então agora eu vou falar do jeito que eu gosto, né? Então eu vou acrescentar aqui as coisinhas que eu gosto. Que eu maçã descasco com... a maçã. Ah, você descasca? Você não usa casca? Não, porque não é orgânica, Chico. Ah, então, tanta coisa que a gente usa que não é orgânico. E a maior... Eu poderia ter usado com a casca se eu tivesse deixado ela de molho na enzima por 40 minutos. Que a enzima puxa todo o agrotóxico dela. Mas como eu não fiz isso, a maior concentração de agrotóxico está na casca das verduras e legumes. É. Então tá eu bom. Tiro. Aí eu vou picá-la bem pequenininha, tá? É que eu já vou jogar aqui dentro e aí eu faço os pedacinhos. É, é importante que seja um pedaço pequeno, porque senão fica... Ah, ele não murcha também, é, não murcha. É. Essas coisas aqui eu posso colocar tudo no... Então, essa casca dessa banana você podia ter usado, viu? Que a que eu trouxe era orgânica. Posso? Dá eu posso usar fazer a casca. Uma carne louca com não, ela. Não, mas dava pra pôr aí. Também. É, e dá pra fazer um virado também. Vamos pôr umas casquinhas aqui? Vamos, acho que tudo bem. É que a bem. Gente não lavou. A que eu mas lava agora. A que eu trouxe é boa. Organi. Então aqui, ó, quanto mais frutas, mais doce vai ficar. Você vai perceber que não há necessidade de açúcar. É porque também a gente coloca uma pitada de sal. E o sal importante. Solta a sacarose da fruta, sabe? É, e dá o contraste, né? Sim. Fica gostoso. Como eu não quero colocar sal temperado aqui, porque eu não quero que fique com gosto de cebola nem alho, o meu bolo. Então eu vou colocar aqui, ó. É, sal rosa. Sabe o que ficava gostoso? Nata de leite aí também, não ficava? Sal rosa. Pitadaça de sal rosa, hein? É, porque eu vou pôr bastante coisa, né? E aqui agora eu vou picar. Tem dois pedacinhos de damasco. Vai junto. Podia uva passa, ameixa preta. Ameixa preta. Tudo. Frutas desidratadas também dá. Queijo daria aí? Nunca pus. É, se botar queijo, não dá pra botar cacau também, não sei. O que, que é isso? Não sei, é uva, o que você acha? Tá boa. Tá? É que eu acho que o açúcar cristaliza, por isso que ela fica branquinha. Duas colheres. Nossa, tá uma delícia. Vamos pôr isso daqui, é um dos ingredientes que fica muito bom. Canela? Canela. Você gosta? Adoro. Então vamos pôr eu canela. Eu não economizo canela. É mais ou menos uma colher aqui, é que eu tô pegando com a faca, né? É. Três facas igual uma colher. Vamos pôr linhaça. Semente, quanto mais você pôr, mais gostoso fica. Vamos pôr gergelim. Pode gergelim botar chia, eu amo. Amaranto. O que quiser. Semente de abóbora. De abóbora. Semente de girassol. Castanha do Pará. Castanha do Pará. Castanha nozes. Do... Avelã. Isso é, esse é girassol. Quanto mais semente você põe, mais gostoso fica. Quanto mais eu minto, mais o povo acredita. É, aí, é que nem eu tô falando, ai, mas que bolo complicado, eu tenho que pôr muita coisa. Eu ponho o que eu já uso, né? Eu já tenho essas coisas em casa. Uhum. Se você não tiver, como eu falei, pode fazer só com aveia e banana. Põe já um pouquinho, vai dar certo. Põe um pouquinho de azeite para ficar macio ou manteiga. Você pôs um óleo aí, não? Não ainda. Vai vou pôr manteiga? Ou manteiga de garrafa ou azeite. Você tem manteiga de manteiga ali também? Tenho manteiga de manteiga também. Eu não uso margarina, né, Chico? Margarina é veneno. Nossa. Você sabia que a margarina, Chico, se você passa no lombo de um animal, o carrapato, o mosquito não vem e não dá berne? Uhum. Porque ninguém quer margarina. E você pode deixar anos ela, que ela não embolorda. Ou seja, pra... imagina isso lá dentro da gente, para né? O corpo... Grudado nas paredes das artérias. Não, não use, gente. É igual o óleo, né? Óleo vegetal também. Depois que surgiu o óleo vegetal, surgiu também os infartos, né? Antigamente era só banho de porco que a gente cozinhava. É, mas também tem uma coisa. O povo trabalhava, suava para merecer a comida.
Hoje a turma fica no escritório, sentada, vendo vendo celular, computador, e aí não gasta, né? É, tem essa também, né? É. Aqui eu acho que vai ainda mais um pouquinho de aveia. O que é isso aqui? Caqui seco? Tâmaras. Tâmara é um pecado, hein? É, outro pecado, né? Pelo preço. Olha, tá frio, olha como ela já endurece. É. Vou pôr um pouquinho aqui na água. Mas eu posso pôr azeite também, mas vamos pôr aquilo ali mesmo. Vamos pôr um pouquinho de... Cupuaçu. Chocolate. Esse é chocolate. É. Chocolate. Cacau ou qualquer outro chocolate. Chocolate. E pra dar uma corzinha. Quanto, Luz? Siga a sua intuição. Sinta a massa. Coloque a mão na massa e sinta ela. Isso daqui é farinha de linhaça. Ah, Chico, sabe o que a gente pode pôr? Ó, tá vendo? Vai mais coisa ainda. Tem paçoca que eu fiz no pilão. Paçoca, tá aqui, é. É. Podemos pôr também, ora, pro Nobis. Pode. O que você acha? Gente, o que vai virar? Pode pôr também. Cúrcuma. Pode gengibre. É. Gengibre fica legal, é. Eu tenho gengibre em pó. Ah, lava isso aí que eu não lavei. Você não lavou? Não. A chuva lavou? É, mas é que eu botei dentro da caixinha e tava meio sujo. Sabe que às vezes eu acho que algum passarinho pode cagar em cima, sabe assim? Sei. Só por isso. Vamos lavar dos porque realmente a chuva eu acho que lava mesmo. Chuva lava, chuva é abençoada sempre. Quando não em excesso, né? O que que tem no seu bolo, Luz? Mil e uma possibilidades. Tem uma explosão de criatividade. Tem. E fantasia. Ah, vamos fazer um bolo nutritivo, né? Então vamos colocar caroço de abacate. A caroço de abacate é nutrição? Eu pensei que ele era remédio. Nossa, sim. É. Também, né, Chico? Ele nutre, né? O abacate evita o colesterol, não dá câncer de próstata. Vamos colocar... Então aí tem açúcar, né, gente? Então, vamos colocar Bota ou não? Uma colher de duas colheres. Duas? Senão não vai nem aparecer. Tem açúcar, tem farinha e tem amendoim. Isso aí dentro já. E esse é feito de... No pilão. No pilão. Você filmou? Filmei, mas nem soltei. Não deu tempo. Chico, eu não tô fazendo nada de vídeo. Por quê? Porque eu estou com visita. Ah, é? É. A moça que chegou na sua casa, né? Você. Eu não... Não vem com essa, não. Isso é desculpa furada. Adele. Você. Vamos pôr mais um pouquinho de aveia visita. Que eu acho que vai precisar. Como que você gostaria de ser chamado, então? Se não é visita, é o quê? Não, eu estou com uma pessoa... É que me toma muito tempo. Umas 3 colheres eu vou pôr de manteiga. Que me toma muito Que me absorve tempo. Muito da... É uma pessoa que eu gosto da presença dela. E é mais importante pra mim estar com ela do que estar no vídeo. Do que estar no celular. Por isso. Não se preocupe que vocês não vão ficar sem conteúdo. Porque daí a gente faz live. Faz live, é. Não, aliás, mas esses vídeos que eu faço, você põe no seu canal também. É, né? É, pica ele, faz monta diferente, né? Ou põe do jeito que tá mesmo, né? Põe, né? Sem mexer. Você não precisa pôr fermento em pó se você não quiser. Ele vai ficar muito gostoso também sem fermento. Mas eu vou colocar um pouquinho. Agora você pode acrescentar... Ele não cresce quase, né? Muito pouco. É. Agora você pode acrescentar... Tá vendo porque eu precisava de mais banana? Porque nós temos muitas pessoas comendo. Gente, isso aqui vai dar um pedacinho comemos menos por pessoa. É. E daí? Aqui também se pode pôr hortelã, Chico. Aí? Que fica sensacional. É mesmo? É. Hortelã, imagino aí, não. Gengibre em pó. Gengibre, sim. Quer provar agora? Não precisa, eu sei que gosto tem. Eu sou da turma que não prova. Pode pôr ovo também, se quiser. Pode, é. Aí eu preciso pôr mais aveia. Então, você tem ovo aí? Tenho. Então, se você tá preocupada com a quantidade, põe ovo, filha. É. Eu vou pegar gengibre em pó. Só um minuto. Pois não. Eu aguardo aqui. Tá. Não mexe em nada, pode deixar. Não mexe em nada aí. Se preocupe. Né, cachorrada? Né, cachorrada? Você aqui. Ó, pode olhar aí dentro da sua casa? Ah, tá muito bagunçado. Ah, então desculpa aí. A não ser que você queira reparar na bagunça, aí, padre. Não, não, porque tem gente que não conhece, tá vendo nós pela primeira vez. Ah, depois eu mostro, então. É, assista os outros vídeos do canal. Isso é gengibre em pó? Gengibre em pó com limão. Ah! Uhum.
Chega, né, Luiz? Eu acho que agora já deu a quantidade de sabores aí. Não, porque eu vou pôr o ovo, então eu vou pôr mais aveia. Não, tudo bem, mas chega de invenção, né? Já vou pôr a farinha, o fermento também. Royal patrocina nós. Royal! Nós somos os royais do YouTube. Se quiser mais doce, você pode colocar mel, açúcar de coco, açúcar mascavo. Açúcar mascavo fica sempre bom, rapadura. Rapadura. Melado. Rapadura. Melado também dá. Mudamos a receita. Mudamos, porque tudo pode na cozinha. Ela aceita. Aí. Agora vai ficar mais macio, Chico. Vai. O ovo lhe deixa mais macio. Ou seja, o pessoal vai comer com mais gosto e vai comer mais. Sim. Isso vai ficar sensacional. Sensa. Pra criança, pra lanchinho de escola, sabe? É só não falar o que tem aí dentro, né? Não, mas fala criança só, só tem um bolinho fala de chocolate. Fala, é bolo de chocolate. Pronto, aí eles comem. Nem fala que é de banana, que nem a criança. Criança, saia da sala, não pode ver essa coisa. E outra, ao invés de você pôr numa forma isso daqui, você faz bolachinha. Ah, aí que nem você fez, né? O cookies. É? Cookies, aí cookies, tem que ser uma massa cookies. Mais firminha. Ó, Chico, eu não preciso mais pôr aveia, não. Porque não tá uma massa de bolo, ó. Você acha bem que não precisa? Gostosa. Né? É, nesse super forno power aí. Se eu for colocar... Se eu for fazer bolachinha, sim. Porque daí eu preciso de uma massa mais durinha. Mais consistente, mas pra bolo, não. Eu acho que eu não é, porque nada. Esse forno é muito forte. Ah, eu ia forte. Pôr cardamomo. Ou você acha que já tá bom? Já tá bom, Luiz. Mas não é uma explosão de sabor na boca? Não, acho que tá bom. Tá bom. Eu acho que já tem bastante... Vamos ouvir os palpites do Chico? Não, na minha... Já tô achando que já tá no ponto. É? Assim tá ótimo. Então agora vamos achar uma forma. Quer que eu suba aqui pra procurar? É aqui, Chico. Aí é que tem? As formas é aqui, ó. Achou ali. Uma forma que deu o tamanho eu já dele. Eu acho que eu pego. Será que é uma comprida ou uma de coração? Ou uma redonda? Redonda, eu acho. Segura aí pra eu filmar. Então vai. Eu acho que é essa aqui, ó. Essa é de coração! Eu acho que ela é grande, Chico, pra quantidade de bolo. Não? Você acha que... Nem que não cresça muito, porque aí vai, não vai não, crescer. Não, mas é o importante é a forma. Tá bom. Não o conteúdo. Não, ao contrário. O importante é o conteúdo, tá bom. Gente. Então vá. Isso aqui tem que lavar, gente, porque a cozinha é aberta. E pode ser que passe algum bichinho, né, e a gente não enxergue. Mas o calor... Que mata tudo. É. Mata tudo, mas... Eu sou um pouco fresca para essas coisas. Você é da turma da Alexandrina, né? É, acho que sim. É. Sou um pouco fresca e eu gosto de ter certeza. Olha, tá sequinho já o pano. Uau. E a torta parece que já tá até cheirando. Então, eu acho que na hora que você terminar isso aí, já vai estar bom. Sim, pode ser. Porque ainda vamos ralar, né, a laranja em cima. As angolinhas estão querendo comer, estão me chamando. E daí tem que chamar a turma aqui para comer, né? Porque já vai estar no ponto, né? Então, acabaram de tomar café. Não sei se eles vão querer almoçar. Mas eles comem depois, né? Ah, sim, depois. Não, é melhor demorar, porque senão o serviço depois do almoço não faz nada. Não, né? Rende. E outra, se você come muito cedo, depois você quer jantar, né? Ah. Tem essa também. Ela já sabe tudo. Eu vou forrar ela, então, para ficar bem linda. Com gergelim. Ah, porque você vai querer... Isso é gergelim? É. Ah, você vai virar depois? Pretendo. Se sair da forma, sim. E aí vai ficar com os gergelim, sabe? Pro lado de cima. Em cima, é. Fica lindíssimo. Parece arroz isso aí. Gente, mulheres... Isso é gergelim? Goma gergelim. Quer experimentar? Será que eu tô com o meu negócio errado? É arroz! Mentira! Nós pusemos arroz no coisa. Cru. É que eu tô sem óculos. Eu também tô sem óculos, gente! Caraca! Parece arroz! Tira! Tira com o papel, é. O papel já foi. Deixa uns arroz aí, vê o que acontece, Bia. Não, vai ficar horrível, vai quebrar vai. Meu dente. Será que vai? Ah, acho fica... que não, ele vai cozinhar. Ele vai cozinhar aí dentro, filha. Vamos deixar um pouquinho. Ele vai cozinhar. Não, mas eu quero pôr... Gente, eu pus gergelim aqui, arroz aqui. Pô, ele vai cozinhar, filha, você vai ver. Eu olhando aquilo, só falei, eu mesmo. Que mas Chico, por que você não falou? Eu falei, né? Falou no fim, depois que já tinha usado em tudo. Não, mas na hora que a gente tava fazendo rápido ali, não deu pra perceber. Eu espero que eu vou pegar o gergelim, que agora encanei.
Vou tirar isso aqui daqui. Tá vendo por que tem que estar escrito nos potinhos, filha? Mas daí, se eu tiver sem óculos, eu não vou ler mesmo. Ah, mas então bota uma letra bem grande. Né, Shiva? Né, Shivinha? A sua dona tá doida. Sua dona tá doida. Então, a cozinha tem disso. Agora, Gergelim, leia que você tá de óculos. Gergel in S casca. Sem casca. Ah, então agora estão certo. Gente. Pode um negócio desse? Céu. Olha o que aconteceu. A mulher tá louca. Aqui no aconchego. Meu, o que esse arroz tá fazendo? Ah, foi o arroz que o Dimon trouxe pra mim. Arroz que ele colheu. E que ele... Sim, sim. E que ele socou no pilão. Lembra do Dimon? Claro que eu lembro. Como que eu vou esquecer o Dimon? Aí, agora... Dimon e a Regina, pessoas incríveis. É, pessoas sensacionais. Muito amorosas. Dimon e Regina, olha aqui. Vamos mandar um cheiro, que eles amam você. Um cheiro. Um cheiro, Dimon e Regina. Vocês. Amamos vocês, vocês lindezas. Pessoas lindas. Agradecida linda. Pelo arroz que eu vou colocar no bolo agora. É culpa dela. Ah, não é culpa de ninguém, não. Aconteceu. Cozinha tem isso também. Não, mas agora... você vai ver que esse arroz cozinha, filha. Não tô vendo nenhuma colher aqui. Vou colher? Puxar com a mão, meu. Ah, então vai com a mão, vai. Já foi. Já foi. Mais fácil lavar a mão do que lavar a colher depois. Ah, ele vai ficar legal do tamanho aí. Vai. Vai dar uma crescidinha. É, então. E vai ficar um formato bonito, né? Você vê, a primeira que eu tirei, você vê como é a intuição? É, ainda falei de coração, de comprido ou de forno meio ou de coração? Você falou, não, de forno meio. Esse pegou de coração. Eu falei redonda. É porque era pra ser é de porque coração. É pra ser. Você vê como as coisas, quando é pra ser, a gente... É, não, não adianta tem o que questionar. A gente faça. Não. É. Não vamos brigar com o... Universo. O universo. Ah, esqueci também da casca de banana que a gente ia colocar. É, e agora você vai botar a casca de laranja em cima? Vou, casca vou. Essa laranja maravilhosa. O pai tinha dois pés dela no... Champagne. Na horta. Per brindar un encontro. Você sabe que laranja e ovo não pode lavar, né, Chico? Porque... Laranja não pode lavar? Não, porque ela é porosa. Não, não, mas se você for comer na hora, sim. Quando você lava... Você tem que comer. É, porque aí as bactérias entram, igual ovo. Vou ralar nesse mais grosso aqui, ó. Que eu acho que vai ficar melhor. Rende mais também. Rende. Eu não gosto de nada complicado, que demora, sabe? Cansa. Não, né? Cansa. Você gosta de uma rapidinha só, é. Né? Às vezes, Chico, uma rapidinha é mais gostosa. Do que uma demoradinha. Tipo assim, a mãe fala que quando ela tava na roça... Ela transava com meu pai, né? Jura? É, e aí tem que ser rápido, porque tem que trabalhar. Mas tem que matar aquela vontade, né? Que tava ali. Então era uma rapidinha. Eu falei, mãe, como fazia? Ah, era fácil. Levantava o vestido, que tava sempre de vestido. E já fazia ali, pronto, e voltava para trabalhar. Falei, mãe, que delícia que devia ser. Né? Você trabalhar feliz depois, sentindo o corpo do seu amado no seu, né? Ele deveria ser maravilhoso, mãe. Ela falava era. Era. Era muito gostoso. Minha mãe é... Mas ela falou quem que procurava quem? Os dois já tinham... Mais ela, viu? É mais ela? A minha mãe acabava com meu pai, Chico. Às vezes, ele tava com dor de cabeça, assim, sabe? Meu pai tinha enxaqueca. É. E às vezes ele tava com dor de cabeça, não queria nada. Ela ia em cima e queria todo dia. Ela falou que nunca falou não pro Límpio. Mas na verdade... E ele já falou não pra ela, será? Eu acho que ele, pra manter o macho, né, dele, assim, ele ia mesmo lutando, né? Com vontade. É, ele ia e fazia, né? É. Ela não queria filhos. Ela queria fazer amor mesmo. Ela queria ser feliz. É, mas daí, automaticamente, né, o filho vinha, porque não sabia como evitar. Tá bom já? Tá não? Tá. É que eu quero chupar ela agora. Vai ver que sabor que vai ficar isso aqui. Isso vai ficar bom agora, viu? Vai. Não. Eita! Tá. Bom, agora nós vamos tirar a torta de arroz. É torta de arroz? Torta de sobra. Sobra de arroz, é. Olha que maravilha. Vai estar, com certeza. Olha lá o queijo queimadinho. Ah, eu gosto assim. Olha, durinho. Tá bom? Eu não vou deixar ninguém comer esses pedaços aí. Deixa eu ver. Pra você ter certeza, gente, fica com um garfo. Se o garfo sair seco, é porque o negócio tá bom. Ó. Seco. Não saiu grudado não, nada. Não,
E ela tá macia, ó. E aí ela fica em cima, ela vai ficar quentinha, continua e, cozinhando. E é bom ela dar uma esfriadinha, porque daí fica mais fácil para cortar. É. É pra nós esmigaia. Esmigaia. Opa, pera aí, vamos filmar. É, já foi. E agora, então, para aproveitar o forno, vamos fazer um pão. Ah. Não, por favor, chega. Eu não aguento mais segurar. Tá, eu sou daquela que não pode acender um fogão a lenha, ainda mais com esse tempo que remete à comida da infância que a gente trabalhava quando era criança, que chovia, a gente inventava comida gostosa. Paçoca no pilão, canjica, arroz doce. Bolinho de chuva. Bolinho de chuva. Então eu não posso ver um tempo assim e acender o fogão. Ah, é, delícia, perdeu, né? Eu fico o dia inteiro. Não, mas já tá bom, sei, menos. Não, vamos. Eu tô brincando, porque então tem tá bom. Pão. Então tá bom. Isso aí a gente vai agora deixar aí mesmo? Põe um pano em cima, o que quer? Sim, eu vou deixar aqui, ali na taipa, pra não esfriar. E enquanto fica bom. E eu vou lavar meu cabelo agora com o chá de hibisco. E eu não vou filmar. Vocês imaginem. Você que sabe, quiser filmar? Ah, dá pra filmar? Dá? Ah, então vou filmar. Tá. Legal. Então vamos arrumar essa bagunça primeiro? Vamos. Primeiro, nossos comerciais de... Né? Pó Royal, lembre da luz, porque é... Manda pra mim que eu uso muito. Vou continuar fazendo propaganda. É, até mais. Ok. Então eu ia lavar meu cabelo no chuveiro lá dentro, mas quando o Chico quer filmar... Eu quero filmar tudo. A não ser que eu tome banho de biquíni, né, Chico? Não. Também tem essa possibilidade, né? É melhor não. Mas vamos assim. É. Então eu peguei aqui um canecão de água, ó. Morna, porque hoje tá frio. É, ela tá morninha, bem morninha. Bem morninha. Quase fria. E vou colocar enzima, porque hoje eu vou lavar meu cabelo. Esse vai ser o meu shampoo. Ah, pera. Ah, então você vai lavar com as folhas da morna? Porque ela ali vai ser pra hidratar. Ah, primeiro você lava com a enzima. Primeiro eu lavo pra tirar a sujeira. Então você sempre lava com a enzima? Sempre lavo com a enzima. Ah, eu pensei que era só com isso. Também posso. Quando o meu cabelo tá limpo, mas já faz o quê? 5 dias que eu não lavei por causa do frio e chuva. 5 dias? É, 5 dias. Então, ele tá bem sujo. Então, primeiro eu vou lavar bem com a enzima. Ah. E depois... Mas quando ele tá limpo, tipo, se eu lavo um dia sim, um dia não, eu posso lavar só com chá. Tá, entendi. Porque eu conheço meu cabelo, né, Chico? Então aqui eu vou pôr enzima pura, ó. Pura? Purinha. Lá, vai ficar esse tanto aqui, ó. Foi o quê? Mais ou menos uma xícara de café de enzima nessa água. E esse daqui vai ser o meu shampoo. E esse daqui é o meu hidratante, ó. Então eu pego essas folhas aqui agora que cozinhou bem, ó. Ó, como ela é cremosa. Dá até uma gosma, né? Parece. Isso, parece babosa. É o hibisco? É, ó. É hibisco comum? É, folha de hibisco comum. Olha que gosma, Chico. É uma gosma mesmo. Isso aqui que hidrata para o meu cabelo, ele ama. Que legal. Porque fica... Não fica ressecado, não fica ressecado, fica macio. E fica um cheiro gostoso também. Ó, que gosma que dá. A enzima eu sei que tem cheiro bom. Isso aí, não sei se tem cheiro, deixa eu ver. É, tem cheiro de... Cheiro de planta, mato. De mato, é. Então eu espremo bem aqui e coo também, porque como fica folhinha ali, ó, ela pode ficar no meu cabelo depois, porque o meu cabelo, quem tem cabelo enrolado, sabe? Não dá pra... As coisas param, né? E não dá pra pentear. Então meu cabelo, raramente ele vê um pente. Ó que água cremosa, ó. Nossa, é mesmo. Vendo? Parece gelatina antes de parece ir pra geladeira. Isso! Volta aqui que isso aqui é mais fácil de manejar. Então agora nós vamos para... Vamos para o espetáculo? Vamos. Vamos lavar. Olha a mão, fica super macia. Parece sabão. Isso aqui também já está na hora de pôr secar. Então agora vamos para o striptease, porque senão eu vou olhar para a minha roupa. Taran. Taran, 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 taran. Achou que tava sem nada? Não, eu não achei. Eles lá no vídeo acharam, né? É, não, tô. Vou, porque senão molha toda a camisa, claro. Né, Chico? E assim... Tudo agora, vou soltar meu cabelo pra vocês verem como que ele tá. Que o meu cabelo, ele é... Ele é rebelde, assim como eu, sabe? Do jeito que ele tá, ele cada dia ele dá tá de um ver. Jeito. Dá pra ver que ele é rebelde, ó. É, ele é bem rebelde. E ele tá bem sujo. Só que eu acho que o meu cabelo, ele fica mais bonito quando ele tá sujo. Ele fica mais cacheado. Sei, arma melhor. É, fica mais... Eu gosto dele sujo. Ok. Ó, ele tá assim, só pra vocês verem depois como que ele vai ficar. Ah, é? É, porque... Mas você vai secar com o quê? Naturalmente. Você não usa aquele...
Nunca, jamais. Cabelo enrolado não gosta dessas coisas. Eu já vou pegar uma toalha. Vai ser nesse banquinho aqui? É, vou pôr aí. Já vou pegar uma toalha. Olha, vai sair até um sol em homenagem. É, que depois eu tempo já bom. Coloco no cabelo. A Sofia trazendo lenha lá. Ai, que belezinha. Traz bastante lenha, Sofia. Sofia, a gnoma. A Sofia parece um gnomo pegando lenha. Dá licença, Chiva, senão você vai se molhar aí agora. Bom, Luiz lavando seu cabelo com água e ecoenzima. Ecoenzima. Pode ser que saia até umas terras aí, porque eu tava trabalhando. Que também é bom pro cabelo. Agora, ah, terra faço... resseca, né, fia? Pelo amor de resseca. Deus. Resseca. Terra é ruim. Agora aqui eu massageio bem pra tirar sujeira. Como se fosse sabão. Como se fosse o shampoo. É. É igual. Esfrega bem os fios. Ai, meu Deus. Gente! Mas... Ai, sua Sofia! Isso tudo é... É a sua raiva. Ai, que você... Sofia! Eu acho que gravou isso, viu? Ela ri ainda. Luz, essa é a sua fia. É, essa é não, é a Sofia. É. Que é a minha filha também, Chico. Pois é, tudo junto, né? Tudo junto. Minha irmã, na verdade. Minha filha, eu já tenho uma e tá bom. Você nem ficou brava com ela. Não, porque eu já conheço. Já sabe que você espera de tudo dali, né? Já sei. E você enxágua com água depois, não? Não? Não, enxágua com o chá, Chico. Ah, é com o chá mesmo. E aí ele fica. O é, porque a ecoenzima não é uma coisa ruim no cabelo, não, né? Não, imagina, dá um brilho. Eu vi até um comentário no vídeo que você fez lá do casarão, é. Que a moça perguntou, nossa, que brilho que tem o seu cabelo, o que, que você passa? É a enzima. É, agora ela tá vendo, né? E agora... Gente, mas esse aqui é um documentário, então, né? É? Hoje é um documentário. É verdade, tem de tudo um pouco. Tem de tudo um pouco. Agora sim o chá. Agora o chá vai ficar. E é rápido, não demora, né? Pode ser, Chico, também com chá de alecrim. Alecrim chá... dá essa gosma também? Não dá gosma, mas dá um brilho. E pra quem tem queda de cabelo... Mas ele umedece o cabelo, hidrata também, não? Não, ele deixa mais seco, daí tem que pôr um óleo de cártamo. Ah. É. Aí eu penteio só com as mãos agora. Você penteia só com a mão? Só. Porque meu cabelo não gosta de pente, não gosta de secador. Ó, como sai um creme, ó. Sai um creme. Isso aí não é o cardo dos 5 dias, né? Não, não. É a cor dela, gente. A cor dela. Ele nem tava sujo. Nem saiu o cardo. Não, 5 dias não dá pra sujar, é verdade. É. É o suficiente. Os cachorros estão pensando que você vai sair lá. Tá? Eles estão, tudo aí. É porque abriu o portão. É. E agora eu ponho uma toalha e deixo ele secando. Tiro o excesso com a toalha só. Ah, você põe e você deixa no cabelo? Deixa um pouco pra castelo. Tirar o excesso, pra que não fica pingando na gente, sabe? Entendi. Ah, eu pensei que você já enxugava já direto não. Tudo. Não, e depois eu tiro e deixo secar naturalmente. Aham. Uhum. Pronto, depois vocês vão ver ele seco. Igual o bolo, né? É igual antes bolo. E depois. Antes de... O bolo não tá pronto? O bolo. A gente sempre esquece. Vamos para o bolo. Vamos ver o bolo. Essa história de não poder abrir bolo? Não, já passou 10 minutos, né? Passou muito mais. Mais, né? O que você acha, Chico? Já tá bom? Acho que dá pra deixar um pouquinho mais. É, um tiquinho mais. Tiquinho a mais. Tá meio molinho ainda. Tá. É que a gente largou o fogo aqui baixo, né? É. O que eu acho que é até legal, né? Que daí ele cozinha melhor. Vai devagar, né? É. Bom, então agora já lavei a cabeça, então eu vou tomar um banho que nós vamos sair hoje. Nós onde nós vamos, Chico? Então, é isso que eu ia falar. Hoje nós vamos na... Bioenergia. O Chico vai fazer uma consulta com a minha amiga da bioenergia. Depois de alguns anos ela insistindo... Sim, hoje... Eu resolvi. Finalmente ele aceitou. Porque eu já tava com essa consulta marcada, eu com a minha amiga Rê, que tá hospedada aí ali. Aí eu fiquei com inveja, quis ir junto. E aí nós convidamos ele e falou, aceitei. Eu quero! Você vê,
Você vê como eu tô mais flexível? Maleável. Maleável, né? É, parabéns, Chico. Belezinha, tá vendo? As pessoas falam, não muda depois de velho. Muda sim, claro, gente. Que muda. Enquanto a vida... Enquanto a vida, há mudança. Isso aí. E esperança. Esperança. Bom, eu espero que nós vamos comer em breve também. Essa é a minha esperança. Você já pode comer, inclusive. Nós você quer comer? Feijão? Não, eu quero só essa torta. Só a torta. Só a torta. Tá, então você já não, pode... mas vou me esperar. Você não vai comer? Eu vou. Acabei de chupar uma laranja lá da querida Georgina. Ah, não, vou esperar vocês tá então. Tá maravilhosa. Vou esperar a nossa visita, né? Tá, então eu vou tomar um banho e então vou vai. Falar pra ela tomar um também, porque daqui a pouco a gente já tem que sair. Então, é isso mesmo, então tá bom. Tá. Luz, muito obrigado por enquanto. Depois que a gente isso? vai mostrar a degustação, né? É, a degustação e os cabelos. E os cabelos. É. Obrigado ao nosso comercial, por favor. A Kemi, quem vai patrocinar a gente hoje é a sua ração? Eles comem ração também? Come. Uma vez por dia ração, uma vez por dia comida. Pra não acostumar só com ração, né? Eles comem duas vezes por dia. Não, pra não acostumar só com comida. Ah, é? Porque eles preferem comida. Ah, eles preferem. Preferem. E dá mais trabalho fazer também, né? É, porque você tem que cozinhar, né, Chico? E a ração você abre o saco e dá, né? É. É, mais legal. Fácil. Então tá bom. Bom banho, fia. Bom banho. Eu vou carregar meu celular. Quer pegar minhas costas? Ah! Eu falei que não era pra falar isso. Tá ligado o celular ainda. Luz, para com isso. Os meninos. Tá na hora, tá na hora? É, o meu cabelo ainda não secou, vai ficar mais um pouco. Mas você vai comer? Vocês vão comer? Vamos comer. Então tá. Então olha como estamos lindas pra ir passear? Combinado? A gente trocou até de roupa. A gente é chique. É, não é caipira chique. Roça chique. É. Mas é chique. Bora lá. Mas só que eu não vou de meia de chinelo. Ai, eu tô quase indo de meia de chinelo. Não, eu vou pôr uma botinha que meu pé gela. Eu tô quase indo de meia com vou chinelo. Botinha. Ah, eu posso ir de poder. É, vou combinar comigo, ó. Ela. É. Fazer par. Não. Bom, eu quero ver vocês comendo, gente. Pareio. Ok. Aí, ah, é? Você vai deixar as pessoas servirem-se? Claro. Pensei que você, como anfitriã, ia cortar o... Não, aqui não tem essa não, Chico. Não, aqui não? Não. Nossa, tanto tempo que eu tô aqui, não percebi ainda. Ah, essa beterraba. É beterraba. Beterraba é o quê? É beterraba cozida. Tá ótimo. Se você quiser. Tô esquentando um feijãozinho. Nossa, ela... isso ficou lindinho. Ficou legal, né? Isso aqui. Eu esqueci de tirar ela, pode tirar. A beterraba? Essa. É. Coloca um limãozinho em cima e já era, meu. A minha parte é queimada. Não, eu que quero comer queimada. A parte ah, queimada. Tá vendo? Ah, vamos brigar. Agora. Eu amo a parte queimada. É, eu falei pra ela botar nossa, a queimada. Beleza, nossa, de coração. De coração? De coração para vocês. Olha que delícia, gente. Não, não. Olha que lindo. Você vai passar bem, Sophie, hoje. Vai. Vocês vão chegar, não vai ter nada. Olha lá, tem que tomar cuidado. A gente pode... Daqui a pouco a gente solta ele. A gente. Solta o bolo. Ah, tá. Vira. A gente leva o bolo pra Sophie comer. É, pra garantir. É verdade, leva. Dá um essa prato aí, corpo. Esse pedaço queimado é mais gostoso, gente. Nossa, tem, vai dar três pedaços que não precisa brigar. Não, eu quero metade disso. Eu quero um sexto disso. Então vocês dois ficam com a parte queimada, pode ser? Nossa. Lógico, mas tudo é mais gostoso. Lógico. E nem cheiro. É queimado, tá no ponto. Não, é. O cheiro tá incrível. Tá incrível. Tem feijão pra quem quer feijão. Eu acho que quero. Nem precisa feijão. Eu não quero feijão. Dá o um prato aqui. A anfitriã servindo. É, agora veio, né? Fina. Eu gosto também disso. É um prato gourmet, ela vai comer só isso. Então faltou a florzinha e a cebolinha. É. Aí. E um toque de alguma coisa colorida aí. Toque de amor que não dá pra ver, não dá pra sentir. A Luiz fala que ela come essa bacia aqui. É, o meu é da bacia. É bacia, né? Outro dia pegaram a bacia dela. Nossa, fiquei puta. Pronto. Pronto, os queimados você não precisa mais tirar. Tá, então agora eu com a Sofia come desse. Você quer, você não quer do queimado, Sofia? Não, eu como qualquer um. Eu também. Essa é uma boa garfa. Que coisa, né? Pequenininha, magrelinha. É. Ah, Sofia. Cadê a minha bacia? Isso daqui a gente coloca um pouquinho só pra vocês não achar que a gente come bastante. Aí a hora que desligar, desligar o vídeo. A câmera... Desliga o vídeo, a gente repete três vezes. Sof, tem o feijão ali que tá quentinho. Se tira quiser, ele daí, né? É. Se quiser feijão, corpo, ó. Prontinho. Ok. Agora, bom apetite, quem quiser experimentar, experimenta que eu quero saber. Torre.
Pronto. As opiniões. Uhum. Você e a Sofia que nunca comeram. Que vai falar. Eu também nunca comi isso. É verdade. Desse hein? Jeito não. Bom assim. Uma vez a gente comeu um que ficou cru, né? Você quer colher ou garfo? Colher. Uhum. Pode falar a verdade, viu, gente? Tá bom pra caralho. Tá bom pra caralho? Então, só tem resto, sobra e muito amor. O queimadinho é tudo. O queimadinho, não é? O queimadinho. Escutou, tudo. Luiz, como é bom o queimadinho? O queimadinho é tudo, tá ótimo. Sofia? Uma delícia, é. Gostei. Você tá falando assim porque tá na frente da patroa, não? Não. É verdade? Não, tá gostoso. Então tá bom. Gente, tão bom apetite que agora... E eu vou comer também. Ah, vou pegar um pedaço pra falar no ar aqui. Nossa senhora, não, filha, você. Quer que eu não. Filme? A mamãe tá comendo. Nossa, muito bom. Bom, bom, bom. É? Não tem o que falar, tá bom. Muito obrigado. Obrigado, dona Lúcia. Que nunca falta alimento na mesa de ninguém. Amém. Amém. Nossa, eu vou repetir. Thank you. A Sofia já vai repetir. Ela nem começou, já tá pensando em repetir. Nossa, mas tá bom, viu? Pra um dia quentinho, um dia frio igual hoje, né? Perfeito. Diz que amanhã eu vou fazer sol. Vai, diz que vai. E eu acredito, porque tá ventando frio. Então vem frio. Vem, vem. Vai esfriar. Nossa, que delícia, gente. Olha lá. Ela não parece de arroz e não parece que não tem glúten. Ela, né? É. A torta. Fica perfeita. Porque não tem... Se colocasse os grãozinhos de arroz como você queria, aí ia aparecer, mas assim não. Ah, é no outro, né? É. No outro que a gente botou arroz cru. Vocês vão ver, não vão falar nada. Uhum. Já vou deixar um pratinho aqui, porque eu vou cortar. É pratinho aqui, não é esse? Isso é muito grande, o bolo inteiro. Agora é a prova, né, Chico? Vê se o bolo a forma foi bem untada. É o gran finale? Depois disso não tem mais nada, né? Depois disso, comer ele, né? Ah, sim, sim. É o mais importante. Dá até um sambinho. Ai, é um coração. Uau! Ai, é um coração. E olha a gergelim como fica linda aqui, corpo. Gergelim é tudo. É. Já pensou se fosse o arroz? Então, nós colocamos arroz pro... Achando que era gergelim. Aí eu falei, isso tá parecendo arroz. E é. Eu sem óculos. O Chico que viu. Eu que vi. Ele não tá parecendo arroz. Ele foi provar e era arroz. Não acredito. Mas eu acho que ia ficar interessante. Vai ter uns grãozinhos de arroz aqui, então. Mas ninguém vai perceber, você vai ver. Olha o formato, que bonito. Vai ter que comer? Tá lindo. Ah, lógico. Como que a gente vai saber? Pra quem a gente oferece coração? Para... Para todos os nossos queridos aí do outro lado da tela. E para os queridos desse lado aqui também. Os queridos desse lado já querem comer o bolo. De todos os lados. De todos os lados. Para tudo que respira embaixo do céu. Vou cortar Sophie. Do lado do coração. Bolo, bolo. Sofia, vamos provar? Vou pôr aqui. O que é esse bolo? Tá quentinho ainda. De amor, olha lá a forma. De amor, tá lindo, né? É. E tá aqui. Vai querer, Rê? Lógico. Chico também. Um minúsculo. Minúsculo. Isso, esse. Tamanho criança. Tá. Vou pôr tudo aqui, porque não precisa de prato pra comer. Não, come ele... com a mão. É. Não dá dor de barriga comer bolo quente, mamãe? Nunca. Dor de barriga dá pra só voltar. É, dá se não comer. Um cafezinho. Agora a fumacinha. Você esqueceu o café, né? Esqueci. Mas tem chá. Café. Não, não quero. Essa hora que é bom. Ah, tem café velho. Eu vou fazer um cafezinho pra eu tomar com ele. Tá bom. Mas o povo vamos experimentar? Também? Quero. O povo já pode. Nós, né? Os mordes de fome experimentam, né, Sofia? Come. Ave Maria. Tá igual de confeitaria. Ele não parece aquele brownie? Parece, parece. Tá brownie gostoso. Natureba. Nossa, tá muito gostoso. Gente, tá uma delícia. Façam nas suas casas, eles vão adorar. Vocês filmaram o bolo também? Filmamos. Ó, você viu que hoje a gente comeu tudo sem glúten? Foi crepioca assada de manhã, depois torta de arroz e agora bolo. Tudo sem glúten, que parece que tem glúten. E sem açúcar, é sem glúten que parece que tem. Eu amo glúten. Eu também, mas se a gente puder evitar... Nossa, faz muito mal. E olha que doce. Muito delícia. Perfeito. Posso encerrar o vídeo? Claro. Então? Gente, eu não vou deixar
assadeira de moto. Ótimo. É. Isso é uma lavação profissional. Eu estou decidida a quebrar o ciclo de deixar de molho. Vou fazer um café agora, né, Chico? Tu nem me avisou, né? Você tá enxergando? Preciso comprar um cantor menor. Um cheirinho do café? Maravilhoso. Imaginem o cheiro. E agora a luz vai misturar com? Chocolate derretido. Que eu vou pôr no bolo esse daqui. Agora eu quero só o café. Só pra completar aqui, ó. Tipo um ganache, ó. Goulash, né? Gente. Vem de gula. De gula? É um goulash. Goulash. Não, porque depois chugulash. Do almoço... Se eu não como um pedacinho de chocolate, aí eu fico procurando doce. Ah, é? Então eu já como... Pedacinho. Gente, aqui só tem uma barra. Isso aí é tudo pra você? Sim. Uau. Quem quiser, sobrou aqui. Bom, tudo bem, você é uma pessoa energética, ativa, não para, gasta, né? Ah, eu vou morrer mesmo, de qualquer maneira. Com cafezinho, ó. Não, com cafezinho amargo não tem pra ninguém. Quer comer?